cansa de carregar a sua cruz. Não é fácil, mas é preciso prosseguir. Há momentos que você vai pensar em desistir, mas insista um pouco mais. A sua história não termina aqui. Passamos por tribulações, mas tudo tem uma razão. Se você permanecer de pé, encontrará solução para a sua situação. Há um novo horizonte esperando por você. Não desista, siga em frente. A vitória é dos que creem. Se a sua luz tempestade acalmar, e um sorriso no teu rosto vai brilhar, vai brilhar. Há um novo horizonte esperando por você. Não desista, siga em frente. Oh,